Segurança no chute forte de Erivelton. Do outro lado, Zete, todo atrapalhado, dá uma de zagueiro. Que é isso, Zete? O jogo Sport Santos terminou empatado em 2 gols, mas teve muitos lances bonitos, como esta falta que Sérgio coloca para escanteio. E a cabeçada de Givaldo, que acerta a trave. Cruzeiro e Corinthians teve um duelo à parte. De um lado, Neto cobrando faltas com perfeição. E do outro, o goleiro Paulo César defendendo tudo. Bonito duelo, não? Para não ficar apenas em lances bonitos, também vamos mostrar gols bonitos, como esse de Renato Gaúcho contra o Náutico no Caio Martins. Mas sem dúvida nenhuma, o gol da rodada foi esse de Simão, do Internacional. Ele driblou 3 adversários antes de soltar a bomba. Quinta noite em São Januário. Edmundo para William. Para Edmundo. Voleio de Bebeto. Na trave. Vink quase pega o rebote. Curta agora com calma. O balãozinho de William com direito à troca de pé. O cruzamento de Edmundo. Acompanhe. O voo de Bebeto. A trave salva. O juiz Ivo Scatola cumprimenta Bebeto em nome de todos que gostam do bom futebol.